Olá, amigos! Hoje nós vamos fazer uma coisa sobre animais. Quem não sabe os nomes dos animais vai aprender connosco. Então, a Sofia, que tem 3 anos, eu tenho 8. Eu vou dizer que animal são estes, todos, quase todos, se calhar são todos. E ela tem de adivinhar. Se não adivinhar, eu digo. Eu não estou a ver. Qual é este? Não sei. É o carneiro. Carneiro. Um canário. Vocês sabiam? É o carneiro. O que tem estes chifres. E esta? Não sei. É a ovelha. A A namorada do carneiro. E esta? Cordeiro. É o cordeiro. E como é que o cordeiro faz? Mé! A família completa. Agora vamos para este animal. Qual é? Não sei. A ovelha. Boa! E este? Um rinoceronte. Não. Um É um dinossauro. dinossauro. Ai, os dentes. Então, e que animal é este? É tartaruga. Boa! Então, qual era este animal? Rinoceronte. Boa! Este era um bocadinho mais difícil, mas ela adivinhou. Esse é um porco. Boa! É a mama porca. Então, e que é este? É vaca. Boa! Como é que a vaca faz? Mé. Não. Mu. Boa! Vocês sabiam? Então, e que animal é este? É galinha. E como é que ela faz? Cocorocó. Boa! E que animal é este? É o coelho. Boa! E que animal é este? É o crocodilo. Boa! Acho que os mais pequeninos vão estar aqui à frente. Aqui. Pronto. Então, que animal é muito... O pescoço é muito grande. Como é que ele se chama? É girafa. Boa! Muito grande. Então, e que animal é este, Sofia? É o cavalo. O cavalo. Ih! Mais ou menos assim, certo? Vai estar deixado. E qual é o animal que tu gostas muito, muito e é preto e branco? É o Panda. Olá, amigos! É o panda, certo? Então, este já foi repetido. É tartaruga. Pois sou mesmo a tartaruga. Então, que animal é este?
Vou já pousar, senão ela morde-me. Ui! Pronto. Então, e que animal é este? É zebra. Boa! Zebra. É como o panda, certo? É preto e branco. Então, e que animal é este? Este tu não sabes. Não sabes? É a chita! A cita. Que corre muito rápido. É como o nosso cão, o Kiko. Então, deixa-me cá ver. Que animal é este? Para ir para a sua mamãe. É o porco. Boa! E ele quer ir à sua mamãe. Está à frente dele. Então, e que animal é este? É o peixe. E como é que ele faz? Mais ou menos assim. Vamos colocar aqui peixinho. Então, que animal é este? É o pavão. Não, É o peixe. o peixe-balão. E já por falar nisso, que animal é este? É gordo também e muito grande. É o vanta. Boa! Lá. E que animal é este? É feroz, feroz, feroz. E às vezes mete medo. É qual? É o? A zebra. Não, é o tigre. É o tigre. Também tem riscas pretas. É aqui. Vou colocar eles juntos. Também são parecidos, um bocadinho. Não são um bocadinho de nada. Já por falar em tigre, quem é que eu vou chamar? Outro tigre. É o leão. Pois, muito bem. Eu enganei-vos. O leão que parece um tigre também. Mas é um leão. E que animal é este? Vocês ainda não se lembram. Já não se lembram dele. É o camelo. É o camelo. E tem duas bossas. Que coisa é esta? É a mesma coisa? O quê? É o camelo. Boa! Vocês ainda se lembraram, certo? É dois camelos. E uma coisa. Há um que está no Jardim Zoológico. Alguns também aqui estão. Mas um que está no Jardim Zoológico que vocês devem saber o nome. Que é muito fácil. É quem é este? É tartaruga. Boa! É o filho. Não, aqui ainda não disse tartaruga. Olha tantos que ainda. Oh, tartarugas! Ainda estão aqui. Então vamos. Esta acho que também está no Jardim Zoológico. É a foca. Boa! Está no Jardim Zoológico. Está. Então acertei. E já por falar nisso, também está no Jardim Zoológico. E é... O ovinho. Claro! Os espetáculos dele são incríveis. Eu já fui lá com a escola. Já falámos deste. É muito feroz. E o leão. Olá, Dúlia. Então, que é este animal?
a boca dele. Acho que não. O Ou Fofoca. está com fome ou está... Não sei bem. Que animal... Eu peixe. Exatamente. Olá. Põe assim ao lado no... Queres ao lado dos peixes? Ah, este! Algo esconde. Quem é? É o cavalo. Não é o cavalo. É o unicórnio. É o unicórnio. Ai, o chifre. Vocês conhecem estes episódios? Eu já não vejo. Mas antes vi. E por falar animais do mar, quem é que eu vou chamar? 2 animais do mar. Quem É são? o peixe. Pois! Olá, amigos! Olá! Onde é que estão os outros peixes? Ali? Ok. Ui, que eu já não chego.